jovens. Estamos no ar com mais um Melhor da Noite e hoje vamos bater um papo aqui com a Rosane. Rosane, falei certo? Rosana. Rosana, Rosana, você é escritora, você escreveu um livro recentemente. Estou lançando meu primeiro livro. Olha que bacana. Você é daqui de Caxias mesmo? <laughs> Sou caxiense. Sempre teve afinidade com a área de leitura e escrita. Olha, eu tenho uma relação muito particular com a comunicação no contexto geral. Hum. Eu sou formada em arte cênica. Ah, bacana. Eu sou atriz, então eu já passei por todo um processo de TV, rádio, produção, diretora de teatro. E quando eu comecei a, a dirigir, automaticamente eu comecei a escrever as minhas próprias peças de teatro do grupo que eu lidero. Então a escrita, ela sempre foi muito viva no meu dia a dia. Eu sempre gostei de escrever os meus pensamentos, as minhas emoções. Tinha diário? Eu tinha, não aquele que a gente compra bonitinho, eu nunca tive aquele diário comprado na livraria, mas eu tinha os meus cadernos de confidência. Ah, algum curioso já pegou para ler confidencial? Não, não. Não deu. Porque tinha uns que vinham até com cadeadinho, né? Sim, que você comprava, com eu acho cadeado. que eu tive um desse. Eu lembro que eu tive um desse. Mas eu gostava mesmo dos de confidência que a gente escrevia. Eu tinha bastante. Eu tenho um que eu guardo até hoje. Sério? Sério. De vez em quando tu se pega lendo já ele? Já peguei. Já, já vi Tu tinha ano. quantos anos, mais ou menos? quando tu escreveu ele? 17 anos, 18 anos. Eita, eu fico imaginando as coisas que as pessoas escreviam. Eu, se eu fosse ver, <laughs> é porque eu escrevo muito. Eu escrevo crônicas. <laughs> E, porque minha mãe é escritora também, então eu peguei um pouco disso dela. Rapaz, tem umas coisas que eu escrevia quando era mais novo, que eu olhava, meu Deus, mas que cabeça doida que eu tinha. Eu Não ent... que eu esteja normal, mas... Eu encontrei uma leitura minha outro dia que eu achei bem interessante, dessa época, eu, um texto que eu escrevi, eu já achei assim, bem profundo. Eu falei, Olha, já, já tinha talento ali. Olha, é bem interessante. E tu gostava de ler quando tu era mais nova? Eu sempre gostei muito de ler. Eu nunca gostei de número. Eu sempre odiei matemática. Nunca foi da área do carro pra matemática, uma cor linda, Rosana. Eu nunca Rosana. gostei de cálculo. Eu nunca gostei de nada que eu precisasse fazer cálculo. Eu sempre odiei. Eu sempre gostei das dinâmicas, daquilo que eu pudesse decorar, daquilo que eu pudesse falar, daquilo que eu pudesse me comunicar sem precisar fazer cálculo. Rosana, tu era daquelas crianças que falava pra caramba? Mais ou menos. Era meio tímida? Nunca fui. Ah, não. timidez nunca teve. Ah, um porque pouquinho. eu sempre fui uma criança muito curada, Eu era gago, eu era gago, era horrível, horrível. Inclusive, hoje minha namorada é fono e eu falo. Meu fono foi meu avô. e Tanta bisca que ele me dava para gaguejar e fala. E até que uma horas as palavras saíram e eu parei de gaguejar só quando estou muito nervoso. Não, eu nunca fui. Eu sempre fui na escola. Eu sempre, eu nunca fui a garota da escola, digamos assim. Mas eu sempre fui a líder, a chefe. Eu sempre fui a Nunca foi a, a nerd. Hã? A nerd, tu era Não, nerd da escola? eu sempre fui a do fundão. Olha. Eu sempre fui a do fundão. A líder da bagunça. É, eu sempre gostei do povo da bagunça. Eu sempre fui da galera do fundão, do povo que fazia um pouquinho mais de bagunça tá na frente, nunca foi meu forte. Hum, é, mas entendi. eu sempre fui muito envolvida com liderança, com a organização das feiras, das gincanas, das festas juninas. Essas coisas era comigo. É, então a, o curso de artes cênicas veio assim, Completamente. Cai, veio, caiu como uma luva pra ti, né? Completamente. Me diz uma coisa. É, tu fez curso de arsênicas onde? São Paulo. São Paulo? Tu foi embora daqui quanto tempo? Com 22, anos, 22 hoje anos. Eu tenho 39. O que foi que te levou a sair daqui? Saí de uma caverna. Hum, interessante. Eu fugi de uma caverna. Eu sou palestrante e a minha palestra ela se chama Da Caverna para o Trono. Eu faço uma uhum. metáfora onde eu associo as minhas frustrações e decepções com as cavernas de onde eu saí. Hum. E quando eu tinha 22 anos, eu me livrei de uma grande caverna, que foi um relacionamento abusivo, que eu vivi por cinco anos desse, desse relacionamento. Chegou a casar? Não cheguei a casar, nós moramos por um tempo juntos, hum. numa mesma casa, mas nós vivíamos dentro desse contexto de briga, separa, vai e volta, só que como ele tinha um perfil mais agressivo, mais ah, violento, é e eu já... Conhecia ao ponto de saber que seria um risco e para que eu me livrasse daquilo ali de fato, foi quando eu fui embora de Caxias em 2004, quando eu tinha somente 22 anos e eu fui morar em São Paulo. Ele te largou de mão? Não, <laughs> eita, eu fiquei curioso agora. Não tivemos mais contato. Né? Ah. Assim, nos falamos tudo, mas não retomamos o, o, o relacionamento, relacionamento. Nunca mais. Ah, não. entendi. porque senão ia ter saído de contexto da sair da caverna. Não. Não, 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 Muita... não retornamos, mas ele, ele demonstrou que se arrependeu, buscou, foi atrás, mas hum. Não estava mais na vibe. Não, não. Eu, eu falo isso porque eu conheço muitas pessoas, que passaram por relacionamentos abusivos. Você ser bem sincero, eu acredito que eu já falei isso aqui, é minha mãe. E foi com o senhor, meu pai. Uhum. Pra você ter ideia. Hoje em dia ele chega aqui até um manso. Eu acredito na mudança do ser humano. Eu não. Eu acredito. Eu não. Eu sou muito. Eu sou um pouco mais radical quanto a isso, porque se fez uma vez, é um pulo para fazer de novo. Não. Eu vou te ser bem sincero. Eu acredito na mudança do ser humano partindo da minha. Como assim? Eu passei por um processo de mudança muito grande. Eu mudei muito. Entendi. A minha vida mudou muito. As minhas ações mudaram muito. As minhas atitudes elas mudaram muito. É exemplo? Coisas que eu fiz e que eu deixei de fazer. Entendi. Coisa. Eu era alguém há oito anos atrás e que hoje eu não vivo mais as mesmas coisas. Então eu acredito muito na mudança do ser humano. Basicamente, o que te fez ter essa mudança? Um relacionamento profundo espiritualmente falando. Fiquei curioso novamente. Jesus Cristo. <laughs> ah, entendi. <laughs> é bem interessante essa, essa relação entre você estar passando por um momento difícil e a religião. Uhum. A religião, para muitas pessoas, ela acaba sendo a solução. Para algumas pessoas ela acaba sendo uma fuga, uhum. e para algumas pessoas ela acaba sendo algo tão exagerado que faz elas, faz elas perderem um pouco da sanidade, se é que você me entende. Sim. O que, é que você pensa em relação a isso? Quando a pessoa ela leva o relacionamento para uma religiosidade, ela tende a viver a religiosidade, não ao, a Jesus Cristo. Porque Jesus Entendi. Cristo ele não é uma religiosidade. Você tem intimidade com Jesus Cristo. Com quem foi Jesus, ao que está escrito nos evangelhos, é diferente de você viver uma religiosidade. O evangelho ele não obriga você a mudar. Ele não te força a mudar. Ele te mostra um caminho de você ter um relacionamento que vai gerar hum. dentro de você um desejo de mudança. Então não é algo que é imposto, algo a mudança brusca. Não. É você despertar, para novos hábitos, uma nova vida, é isso? Tudo que é brusco, ele até pode surtir um efeito naquele momento. Entendi. Mas depois aquilo ali vai estourar e vai virar uma outra coisa. E aí não funciona. Por isso que eu te falo, meu pé atrás com as, a mudança das pessoas. Dou esse exemplo básico. Com meu pai, quando ele vem hoje aqui, porque ele foi criado e morando em São Luís, tranquilo. Já hospedei, Pra Para ter uma ideia, minha mãe hospedou ele e a esposa dele, na época, na nossa casa. Uhum. Foi tranquilo e tal. Ele puxava a brincadeira com a mãe, a mãe cortava. Mas algumas atitudes me, viram, me levaram a pensar, não mudou tanto. Eu acredito que ele mudou mais quando meu irmão nasceu. Eu tenho um irmãozinho de seis anos e parece que menino deixa velho besta, né? <laughs> relação dos avós também. Meu, quando ele conheceu meu filho também, já era outra pessoa. Mas minha relação, eu e ele, foi um pouco Abalada por essa questão. Olha aí o apresentador se abrindo com vocês, tá vendo? <laughs> mas, arquivo confidencial. Não é, mas aí isso me deixa um pouco a pé atrás com muita gente. E eu acredito, se você passa por um relacionamento que é abusivo, principalmente se a pessoa é agressiva, eu acredito que ele possa levar isso para outros relacionamentos. Para ele mudar de forma brusca, hum, eu fico com o pé atrás. Voltando para o assunto relacionamento, é... eu não aconselho uma pessoa que viva dentro de um relacionamento é... abusivo? abusivo, acreditar na mudança daquela pessoa e continuar, eu não acredito nisso, eu não aconselho isso. Se ele vai mudar, ok, mas que ele mude longe de mim, eu prefiro assim. Justamente. Porque nós estamos falando o contexto de um relacionamento abusivo, ele abrange outros fatores. Que a que você deseja que a pessoa mude, ele pode mudar tranquilamente. Eu quero que ele mude, mas o contexto da violência ele é um pouco mais profundo. E muitas mulheres elas têm vivido esse erro de acreditar nessa mudança, e infelizmente, dentro desse contexto espiritual, já que falamos disso, é muito perigoso. Porque existem contextos, existem instituições, existem é, placas que. Líderes aconselham mulheres que vivem dentro de um relacionamento abusivo esperar a mudança do seu parceiro e que aquilo ali. Não, está errado. Tu tocou é num ponto. Parece essa... que tu leu minha mente. Eu já vi, não foram uma, nem duas, nem três vezes. Aconteceu o seguinte. Ah, o cara bateu na esposa. Uhum. Pra mim, ele já merece uma surra ali. Eu, eu sou um pouco radical quanto a isso. É bateu na esposa, beleza. Ah, o cara agora ele é da igreja, não agora ele é uma pessoa boa. Aí vai pastores até a mulher e fala, olha, Deus quer que você, quem é ele não, tá errado. para ser um, digamos, um mensageiro de Deus? Por que que Deus vai parar? Não, não é porque ele espancou ela uma vez que ele vai fazendo. Eu tenho certeza que não funcionaria assim. Eu não tenho religião, mas eu estou falando como se eu estivesse, tivesse. Aí a mulher volta apanha de novo. E o pastor fala: "Calma, a mudança acontece. Eu já vi desse jeito. A mudança acontece aos poucos." Quer dizer que ela vai ter que ficar apanhando até um dia o bendito falar: "Ah, não, agora eu sou uma pessoa abençoada e não farei mais." É uma é situação errado. ridícula. Concorda? Absolutamente. Violência ela é pra, ela é para ser tratada da maneira que ela deve ser tratada. Denunciar. Justa vou lá dar queixa, é caso de polícia, é assim que se resolve situação de violência. Sim. Deus não é a favor de violência. Eu desconheço um Deus, eu desconheço esse Deus que está vendo uma filha dele sendo espancada dentro de casa e ele está dizendo, não, minha filha, o seu lugar é aí, com o seu marido nessa casa. Se o pastor isso mim, eu vou dizer, vai lá você e fique com ele, porque eu não vou. Não é? Vai apanhar. Entendeu? Eu não conheço essa realidade, não sou a favor desse tipo de, de ensino. Não tem uma liderança também que compartilha desse tipo de ensino e digo, é errado, não existe isso. Violência para ser tratada como deve ser tratada. Apanhou, tá passando é, abuso mental, psicológico, físico? Saia, denuncie, vai ver, de, denuncie, entendeu? Porque não é isso que Deus quer para a sua vida de maneira alguma. Tu me deixa dar só um recadinho. À vontade. A você que está em casa, eu interrompi só para dar um, um recado simples. Tem uma campanha chamada Lou Vizinho. Se você escutou sua vizinha apanhando qualquer, qualquer mulher sendo agredida, liga para a polícia. Liga para a polícia e denuncie. Se você não denunciar, você vai estar sendo cúmplice, você vai estar sendo conivente com aquela situação. Então, alguma vizinha sua, alguém que você ouviu, pode não ser vizinha, você foi na casa de alguém e escutou o vizinho da pessoa fazendo? Denuncie. Faça a sua parte. Eu tenho certeza que você vai colocar a cabeça no travesseiro e vai sentir uma pessoa melhor. Porque muita gente naquela história de. É, briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Eu acho que mete sim, gente, né? Não vai deixar o cara espancar a mulher. Briga é uma coisa, espancamento é outra. Discussão é uma é coisa, todo mundo discute. Mas até demora. Tem certas discussões que já vão tomando. É melhor intervir antes que vire uma agressão física. Eu acredito que um líder que aconselha uma mulher a viver dentro de um relacionamento abusivo, ele não é um líder de confiança. Justo. Ele não é um líder que merece estar naquela liderança. E uma mulher que vive sob esse jugo de aceitar viver dentro de um relacionamento abusivo, porque o seu líder lhe aconselha, o seu líder lhe traz essa, essa situação como condição de ter uma vida espiritual saudável, isso é mentira. Para começo, essa mulher ela não conhece a Bíblia, ela não conhece a palavra que a palavra diz que quando nós conhecemos a palavra nós somos libertos ela não conhece a palavra e esse hum. contexto não faz parte da palavra de Deus concordo com você porque um líder que faz uma coisa dessa ele está basicamente jogando a mulher na mão da morte exatamente quando tu teve essa libertação quando você saiu da caverna como você se sentiu eu demorei muito para sair da caverna. Foi um processo muito longo. Foi processo de muitos anos. Eu sou reflexo de uma pessoa que teve um processo muito longo. O sair da caverna para mim não foi somente em algo específico. O meu, a minha palestra hoje ela fala que eu, o meu método que eu desenvolvi que se chama CAESP, Eu sou idealizadora, ed, idealizadora do método. Eu afirmo que nós precisamos ser saudáveis no corpo, na alma e no espírito, porque a partir daí nós iremos prosperar. Eu vim de um processo onde eu tive cavernas para enfrentar na minha vida sentimental, na minha vida financeira, na minha vida psicológica, eu passei pela depressão, eu tive relacionamento abusivo, eu tive relacionamentos frustrantes, eu quebrei financeiramente duas vezes, e eu precisei sair de dentro de todas essas cavernas. Então, sair de dentro de todas essas cavernas me ensinou o seguinte: que eu até posso entrar dentro de uma caverna, mas eu aprendi como sair. O que eu não posso aceitar é permanecer dentro dela. Isso te deu uma visão mais otimista? Completamente. De mais mesmo. otimista, mais saudável, né? mais consciente. Importante. Mais, mais consciente. consciente muito mais consciente porque dependendo da emoção às vezes você toma certas atitudes que se você tivesse pensado um pouquinho mais você não faria a emoção ela certamente muitas vezes nos faz perder a razão sim é, e quando nós agimos no contexto da emoção nós acabamos fazendo coisas que nós estamos ali impulsionados pela emoção e quando nós vemos a emoção passa a paixão passa o fogo passa e só fica cinza e muita gente se deixa levar por isso né Completamente. É, eu falo muito sobre isso porque quando a pessoa olha só. Se encanta só pelo visual, é normal todo mundo achar alguém bonito e tal. Mas quando a pessoa se encanta só por isso e a outra pessoa não tem um pingo de conteúdo, não tem como. A não ser que sejam dois sem conteúdo. Aí não é possível, gente. Mas só uma Aí um pessoa. vai confunda. se encaixar no é, outro. É, um vai <laughs> se encaixar no outro. Um bota o tico, o outro bota o teco. Aí pronto. Fica o dor bestado. Mas. É... É uma coisa que se a pessoa não tiver, eu acredito que tu já chegou no tá, tá relacionamento hoje? Não, mas eu tenho certeza que quando você vai se relacionar com alguém, quando você olha, você é um pouco mais Criterioso. criteriosa e dizer exigente, mas também criteriosa, vale criteriosa observa não é? um pouco mais, tem um pouquinho mais de cautela. Tem que conversar. Analisa um pouquinho mais. já olha, vê assim, vê se a conversa bate, se o conteúdo bate. Justamente. já não deixa mais aquela emoção da paixão, daquela coisa avassaladora tomar de conta. A fase passou. Sei como e é. é. Ó, a gente vai só para um rápido intervalo. Tudo bem. Vamos ouvir agora um recadinho dos nossos patrocinadores e voltamos já já com mais melhor da noite. Não sai daí. Volta com o segundo bloco do seu melhor da noite, batendo papo aqui hoje com a Rosana, que está lançando o seu livro. Eu fiquei curioso. É sobre o que o livro? É sobre o mesmo tema da sua palestra? Olha, esse livro é um presente. Sabe quando você ganha aquele presente que você não esperava, de maneira alguma, e aí quando você abre a caixa, tem um outro que você nem imaginava. Você esperava uma coisa e poderia ser outra, enfim. Foi Entendi. esse livro. Em hum, dezembro. No finalzinho do ano. Desse tive, ano agora, é 2020? de 2020. Eu tive uma ideia. Eu não imaginava que iria ser a ideia. Hum. A primeira instância era apenas uma ideia. Todo ano, no dia 1 de janeiro, esse seria o terceiro ano consecutivo, onde eu faço uma live em comemoração ao meu aniversário, que é dia 1 de janeiro. Olha só. Então, eu faço uma live para falar com meus seguidores, para agradecer, para termos um tempo de comunhão. Fazer um balanço do ano que passou. E 2020, haja balanço, e aí, meu amigo. Chegou final de 2020, eu falei, meu, precisa ser uma coisa mais... Mas cheguei, eu quero algo mais. E aí eu tive uma ideia, eu falei, estamos em tempos de pandemia, distanciamento social. Eu vou fazer um aniversário é, em formato de live. Eu vou convidar 30 amigas... Vou convidar 30 mulheres que eu admiro e que eu sei que tem uma trajetória de superação, assim como eu, que tem uma história forte, assim como eu tenho. Nós vamos, eu vou convidar essas mulheres para fazermos lives e vou usar um tema de qual caverna Deus tirou você no ano de 2020. Automaticamente eu vou falar do tema da minha palestra. Automaticamente eu vou motivar as seguidoras, tanto as minhas quanto as das minhas, das minhas convidadas. E vamos regaçar esse janeiro aí para que a mulherada que não saiu da caverna no mês, no, no ano de 2020, né, ela se motive no ano de janeiro. O ano começou, a ideia era ter uma live por dia, 31 dias, todo mês de janeiro. Gente. É um processão, né? Eu entreguei realmente a minha disponibilidade para o mês de janeiro e para o projeto. A live você fazia onde? No Instagram? No meu Instagram, às 20 horas, sempre mantendo o mesmo horário, sempre mantendo... O, o mesmo tema. O Instagram ele dá o quê? Uma hora de live para você? Uma hora, você, né? uma hora de, de live. E aí começou o projeto, dentre uma das minhas convidadas, a Denise, de São Paulo, e aí eu convidei mulheres de vários lugares. Aí eu ia te perguntar se foi só daqui. Não, ou outros não, lugares. não. Como eu sou uma pessoa que já moro fora há muito tempo e tenho uma rede de relacionamento de contatos um pouquinho maior, então eu convidei algumas mulheres de São Paulo, que é do meu ciclo de amizade de São Paulo, por morar em São Paulo há 17 anos convidei algumas mulheres daqui de Caxias, convidei algumas mulheres do meu curso de formação de palestrante e outras de relacionamento que eu fui conhecendo e que achei interessante ter no projeto. Inclusive tem uma que atualmente mora na Espanha que também, bacana, entrou no projeto. E nós começamos a fazer as lives. A Denise, que é uma das convidadas que mora em São Paulo, ela passou por um processo de câncer e uma autora Escreveu a história da Denise. Essa autora, ela tem uma instituição cultural em São Paulo que se, que se chama Instituto Maria Marizete e ela apoia mulheres em dificuldades através da leitura. Ela ajuda mulheres com a leitura a sair de relacionamentos abusivos, depressão. E o meu projeto é voltado 100% para a mulher. Essa autora que escreveu a história da Denise, que a Denise era minha convidada na live, e as conexões acontecem aí. Ela viu o meu projeto e ela achou extremamente interessante. Ela falou: Que interessante esse negócio que essa moça está fazendo. Convidou outras mulheres para contar histórias motivadoras, para motivar outras mulheres. E ela falou para Denise: Ela falou assim: Ela não gostaria de estar no nosso livro? Em breve nós estaremos lançando um outro livro. Eu gostaria de ter essa moça no nosso projeto. Aí ela mudou de ideia. Ela disse: Diga para esta moça que eu gostaria de escrever as 31 lives dela no livro. Eita, bacana eu entro como autora e ela entra como coautora eu gostei da ideia como coautora já estava porque eu tenho o meu projeto particular de três livros da minha trilogia do meu projeto da minha palestra esse projeto particular é meu já tem alguns esboços que é uma outra coisa está desenvolvendo ainda exatamente né? que tá ali que eu já vou começar a trabalhar em breve eu falei Aí, uma oportunidade de entrar numa história de livro com alguém que já está no mercado, com alguém que já está lançando obras, aceitei. Com uma semana ela me mandou outro recado. Ela disse: Olha, é o seguinte, eu tive um tete a tete com Deus, que essa moça também é do, dos meus entendimentos espirituais. Eu tive um tete a tete com Deus e Deus falou comigo que esse projeto é seu e nós gostaríamos de lançar você como autora. O que, que você acha? Você aceita o desafio? A única coisa que você precisa é me entregar as 31 histórias prontas até o dia 20 de, jane... de fevereiro e nós iremos lançar o seu livro no dia 8 de março, que é o Dia Internacional da Mulher. Aí se ela te deu um período bem curto, né? Para tu Curtíssimo. fazer tudo. Mas, e... Caio, oportunidade ela bate na porta. Sim. Quem abre, ela entra. Quem não abre, ela vai embora. Sim. Eu não sou tonta, eu digo, vem aqui, venha na mamãe que eu tô te pegando, minha filha, eu faço serão, eu não durmo, e comecei a escrever mesmo, sentindo dores nas costas, tomando medicação por ficar muito tempo sentada, e comecei a escrever as histórias, comecei a transcrever, na, na verdade, ouvindo as lives e escrevendo as histórias, inclusive eu tenho a Soyara, que é daqui da, Sim. Da, do grupo... E a história da Soyara é uma das mais bonitas que nós temos. E no dia que eu mandei a história da Soyara, ela ficou extremamente emotiva, chorou bastante, mexeu muito. E a resposta que eu comecei a ter das mulheres me mostrou que eu estou indo no caminho certo. Porque quando elas recebem as suas histórias escritas, da maneira que eu escrevi, elas se emocionam muito, elas choram muito, elas ficam muito emocionadas. E o livro, ele realmente está ficando assim, muito bonito. Muito, muito mesmo. E eu acredito que a minha entrega, porque eu coloquei o meu coração no livro, eu parei todos os meus outros projetos, que não eram poucos, eu parei com absolutamente tudo para me dedicar 100% ao livro. E o resultado é que o livro vai ser lançado. Eu vou ser lançada como autora do livro. Que bacana. Sem coautoria, só tem o meu nome na capa e o logo da, da instituição embaixo, como apoio cultural. Que bacana. Aí vai ser lançado tanto em São Paulo, físico quanto físico, virtual? Físico. Nós vamos trabalhar com físico, até porque eu vou usar esse material nas minhas palestras. Entendo. Vou levar para as minhas palestras e vou usar esse material nas minhas palestras também. E aí, pegando já essa experiência, então agora para lançar os meus, que estão vindo logo em breve, Sim. vai ficar muito mais fácil. Pois é, porque tu já vai estar tá inserido ali. Exatamente. É, isso é bem interessante, porque eu admiro bastante, inclusive até reclamei muito, porque tinha mais lançamento de livros em Caxias, principalmente em Caxias. Eu ia muito, porque minha mãe também é escritora. A gente ia em muitos lançamentos e eu senti falta. Nós vamos lançar o livro em São Paulo, no Dia da Mulher. Voltando de São Paulo, eu vou organizar um lançamento do livro lançamento aqui, aqui. Porque nós temos. Comigo são sete caxienses no livro. Olha só. Sou eu caxiense, mais seis convidadas que também fazem parte do livro. Então o Caxias também merece um não, lançamento dessa obra. Não, sim, com certeza. Obra, e você é caxiense, por que não caxiense. lançar aqui? Com certeza. É, ó, um exemplo: o Beto Matuque, é, ele fez, que ele é diretor, ele fez um documentário, filme documentário sobre Celso Antônio, que é um escultor caxiense, ele preferiu lançar aqui em Caxias, ele fez lá no canto dele, mas não, eu vou lançar em Caxias, fiquei muito feliz, ele me deu uma entrevista e a gente foi para o lançamento do documentário no cinema daqui, que lançou em primeira hum. mão, então eu gosto que Caxias seja prestigiado, Sim. porque Caxias é um berço cultural, Caxias tem excelentes artistas, em todas as áreas. Verdade. E nada mais justo do que você lançar Com também aqui em Caxias. Com certeza, vamos lançar também, vamos fazer uma noite de lançamento, uma tarde, uma manhã, mas teremos sim o nosso momento de lançamento aqui em Caxias. Vai ser teu dia de autógrafos também aqui, olha aí. Que chique! Né? Eu, eu, eu vou mentir não, eu seria horrível para lançar, eu vou lançar meu livro de crônicas, mas acho que eu vou deixar um autógrafo, se meus amigos comprarem, né? Vocês riem das minhas coisas, né? Eu vou comprar. <laughs> Eu vou. Porque eu odeio escrever. Escrever na mão. sei se é por causa da faculdade que eu fiz, que é sistema de informação, que a gente só usava no notebook. O caderno era mais para cálculo, mas eu não gosto de escrever. Minha mão dói. Eu te juro, para escrever é natural, meu nome. É uma falta da prática. É, eu vou, eu vou comprar alguma coisa que precisa assinar muito documento, eu já vou com raiva. Já vou com raiva, eu odeio assinar, que demora. Mas é assim mesmo. Mas. Eu te aconselho também, não sei se é seu interesse, lançar no virtual, porque, um exemplo, eu estou sem espaço para uhum. livro. Estou guardando, inclusive, alguns livros na biblioteca da minha mãe, que ela mudou para casa maior. Não, mãe, aceita pelo menos um instante minha aí, porque. E comprei um Kindle. Então é bem interessante Sim. você migrar também para virtual. Sabe quando um projeto ele te dá sonhos? Esse projeto Sim. ele me deu sonhos. Assim. Eu sempre fui muito sonhadora. Sonhar sempre foi a coisa que eu mais fiz na minha vida, né? E. Eu sou uma visionária, que eu consigo olhar e aquilo ali eu já consigo ter 300 ideias com aquilo ali. Então, esse projeto, para te falar a verdade, Caio, assim, ele é um projeto que ele tem várias, vários nichos saindo dali. É um projeto, pensa só, são 31 histórias. Poxa, eu tenho 31 minisséries, eu tenho 31 livros. Eu tenho 31 peças de teatro, eu tenho 31 documentários, eu tenho 31 programas diferentes. E todas assim, elas é foram falo, é um OK presente. na escritura do livro? Não entendi. Todas elas foram OK para? Todas o foram, livro, todas autorizaram, bom. autorizaram o, o direito de imagem, né, do, da história e tudo. Tá tudo? Porque eu imagino que aí devam ter, como você falou, a questão da Soiara, devam ter histórias muito fortes. Sim. Muitas. Histórias que elas basicamente se abriram ali com você. Eu tenho, teve histórias de, de, de relacionamento abusivo, teve histórias de abuso sexual, de mulheres que nunca tinham falado disso abertamente, elas falaram na live. Na live, nossa. Elas falaram: Estou falando sobre isso a primeira vez. E foi assim, muito forte mesmo, ouvir, sabe, a coragem. Agora você imagina quantas mulheres não conseguem se livrar de uma caverna, de um abuso infantil, vendo uma outra mulher falar daquilo ali, a primeira vez que ela tá falando daquilo ali, ela dizendo assim, eu quero falar disso aqui, porque eu quero me libertar disso aqui é por isso o impacto é importante é a importância de falar porque de você falar. pode ser exemplo para várias outras pessoas que estão presas em situações sim. como essa entendeu sim eu tenho uma das mulheres que está no meu livro no nosso livro que é a Michele e a Michele ela fez a live dela após 17 dias de falecimento do marido dela viúva apenas 17 dias de um relacionamento que começou quando ela era ainda muito jovem, um relacionamento que o marido teve um, um tempo é, com as drogas, assim de muito tempo, ele não viu os dois filhos dela, ele não acompanhou ela na maternidade porque ele estava na boca de fumo e não foi acompanhá-la e ele teve câncer e foi um câncer muito agressivo por muitos anos e a Michele cuidou desse marido até o último suspiro. Ela honrou na saúde e na morte, até o último suspiro. Só que quando ela perdeu o marido, automaticamente ela... Ela perdeu, não, na verdade, né? Quando ele faleceu, quando ele morreu, automaticamente ela também saiu de uma caverna, porque ela também estava presa numa caverna. É como se fosse uma libertação. Eu já vi casos assim. É basicamente também... uma libertação. Com certeza. Principalmente até o fato de ele estar doente, ela cuidar de tudo. Imagino como deveria estar a cabeça dela. Com certeza. Em toda essa situação. Três filhos pequenos... O bebê dela mais novo, ele ele tem é, ele tem algum distúrbio, algo que Não, os entendi. médicos até hoje nunca conseguiram identificar exatamente. Então é, é um processo bem profundo. E ver a, a Michelle fazer uma live, falar daquilo e dizer assim: eu tô tranquila, eu tô há 17 dias viúva, mas eu tô tranquila. Fez a parte dela. Eu fiz. Isso, eu já vi relatos sobre. Porque tem muita gente assim. que pega o luto. E faz daqui uma caverna preso. tão grande. E fica isso é preso ainda mais luto. vindo aí desse tempo de 2020, né? Que a gente falou muito de luto. Bote luto nisso. Morreu muita gente, infelizmente ainda está morrendo. Sob, recentemente de algumas pessoas que faleceram de Covid, pessoas jovens. E que é um susto que você uhum. pega. Agora, uma das coisas que me espantou, não sei se você teve essa impressão, parece que normalizou a morte depois de um certo período. As Bido pessoas estavam. É, as pessoas. Ah, tá morrendo muita gente, tal, E choca mais quando é alguém próximo ou algum parente. Você teve essa impressão? Sim. É... nós vemos, nós temos percebido isso com muito mais clareza, com muito mais normalidade, igual você mesmo falou. Temos visto o amor de muitos se esfriar. Sim. Essa é uma verdade que nós gostaríamos que não fosse real, mas ela é. E ela é realmente para você olhar e pensar até onde nós chegamos e onde nós ainda poderemos chegar como ser humano. Tu acha que essas tuas palestras. É... Não é nem tu acha que, mas tu já teve um retorno, assim, de as pessoas dizerem: Olha, depois da tua palestra, Rosana, minha cabeça mudou completamente. Ou pessoas que, depois de um tempo, falaram: Rosana, depois da tua palestra, eu consegui me livrar da minha caverna, queria te agradecer. Já, eu tenho uma. Inclusive, uma das minhas convidadas, que está no livro, é uma mulher, a Sandra Mello. A Sandra Mello é uma professora há 20 anos, uma mulher extremamente culta, uma mulher muitíssimo inteligente. E a Sandra Mello ela foi a pessoa que eu passei a minha palestra com ela. Quando a minha palestra estava pronta, eu precisava apresentar para alguém que também conhecesse do, do nicho de palestra, e ela também é, para que a gente pudesse alinhar alguns pontos. Ela viu a minha palestra, ela chorou do início ao fim, e aí no final ela disse assim: Eu acabei de ser livre de cavernas que eu nunca imaginei que estivesse dentro dela. E depois que ela viu a minha palestra, que ela identificou as cavernas, que ela saiu das cavernas dela, ela conseguiu escrever a palestra dela, Olha. o livro dela, e ela afirma no nosso livro, né, que ela fala na live, que ela ela realmente teve o processo dela de cura vendo a minha palestra e que o processo dela hoje é todo consequência dessa libertação dessa cura que ela encontrou através da minha palestra então você está inspirando muita gente até a escrever né eu, como é que você se sente eu me sinto eu me sinto muito honrada mas eu também eu vou responder exatamente como uma amiga minha me perguntou essa semana, ela me fez exatamente essa pergunta. Ela falou: "Como que você se sente?". Eu falei: "Eu me sinto colhendo. Colhendo coisas que eu venho plantando já de muito tempo. Eu venho num trabalho muito longo, de muito tempo. Eu tenho um trabalho muito particular que ninguém vê. Eu acompanho muitas mulheres que ninguém vê, que eu sei da vida delas, mulheres que têm problema com relacionamento, com filhos, com marido, com ansiedade, com depressão, mas que ninguém vê, é bastidores, é eu e ela. Não é um processo de hoje. Hoje ele começou a ficar mais exposto porque realmente eu comecei a aparecer mais, a rede social começou a, a, a crescer, a minha palestra começou a crescer, as pessoas escutam Caverna da Caverna, essas coisas já associam o meu nome mas eu tenho entendido que eu tenho começado a ver uma colheita. Pode seguir? Eu tenho entendido que eu tenho começado a, a ver essa colheita, mas a palavra gratidão, ela é o que resume. Porque se eu não tivesse passado pelo processo de vida que eu passei, eu não poderia transbordar o que eu transbordo hoje. Eu só transbordo porque eu passei, eu superei, eu superei e hoje eu consigo levar outras mulheres a superar. Entendi. Mas se eu não tivesse passado, se Deus dissesse para mim, você quer passar de meu? Me diz, oh, deixa aí, <risos> <risos> deixa aí. Mas também não me lamento por ter passado e serve como na verdade como não. serve para te deixar mais forte. Com certeza. A pessoa, ah, se eu não tivesse passado por isso, talvez você não teria essa cabeça agora não. e ia acabar passando em algum momento. Com certeza. Rosana, eu gostaria de te agradecer por ter batido esse papo com a gente. Agora eu queria te fazer um pedido. Quando o livro for lançado, volta aqui para gente mostrar o livro. Vou trazer um livro. E vou eu... comprar um na sua mão para... Eu quero presentear a minha mãe com ele. Ai, obrigada. Quando eu voltar Já. de São Paulo, eu vou voltar com esses livros. Iremos fazer o lançamento lá. E quando voltar, iremos voltar com os livros. Se precisar de Voltarei alguma ajuda aqui. na divulgação, eu acredito que o Sistema Guanaré todo está de portas muito abertas para você. Muito obrigada. Agradeço muito a oportunidade. Agradeço o carinho. Fala teu Instagram para aquela câmera. Rosana Kelly, arroba, Rosana, com S, Kelly, K-E-U-L-Y. Vai aparecer aqui embaixo, viu? Pois, Rosana, muito obrigado, te desejo sucesso Obrigada. e que você liberte mais mulheres das suas cavernas. Esse é o meu desejo, é ver mulheres livres de cavernas. Meus parabéns. E a você de casa, a gente volta daqui a pouco, a gente vai com um rápido intervalo, voltamos já já. O mais melhor da noite, não sai daí. E você, não vai embora ainda. Vamos dar uma conferida no Minuto Liberte. Hi, I'm Peter Elvis, sou professor da Libras Escola de Inglês estou aqui para passar algumas informações e curiosidades referente à língua inglesa. Hoje vou falar para vocês as diferenças entre o inglês britânico e o inglês americano. Podem ser com relação ao termo utilizado para designar a mesma palavra e o sentido que se dá a ela, a pronúncia e a forma de se escrever. Aqui estão alguns exemplos. British uh, English, no inglês britânico, e no American English. Hoje tem os mesmos significados. Cinema, no inglês britânico. Movie Theater, no American English, no inglês americano. Pavement, calçada, no inglês americano. Sidewalk. Shop, loja, no inglês britânico. No inglês americano, store. Estacionamento, no inglês britânico. Car, park. No inglês americano, parking. No inglês britânico, futebol, football. No inglês americano, soccer. Mais informações venham até a Liberge, Escola de Inglês. Quer aprender inglês de verdade? Procure a Liberge.